Aí galera, que é o gelador, como é que é, conta mestre? Uma opinião aí. Nós vamos tirar sim, claro, a ideia é tirar aquele cavalo e botar ele por cima do suporte. Aí galera, ó, o Trangone tá embarcado. Estamos colhendo, nós vamos colher um aparelho por aqui, ó, pro barco não pender muito. Entendeu? Vamos colher isso aqui. E isso aí galera, o trampo tá indo, entendeu? Esse cabo e coisa, esse aí é outro contramestre também. Esse aqui, ai, a pesca, ai que arrasto bonito, camarão, papapá. Cash, pega, ó. Não. Entendeu? Isso aí tudo faz parte do nosso dia a dia. Hoje aconteceu com nós, amanhã depois pode acontecer com o outro. Isso aí faz parte, isso aí é coisa do trampo. Agora vem uma masteiração tudo nova aí pro barco aí, o bagulho vai ficar louco. Valeu galera, um abraço aí, tudo de burro.